E aí, bom dia. Cara, hoje eu vou fazer um vídeo melhorando esse teclado, o Magi Lion 68HE. Essa versão que eu tenho é a flagship. Ele tem várias versões, né? Hoje, pra mim, esse teclado é a melhor opção custo-benefício de teclado magnético, né? Que entrega ali, né, uma boa implementação da tecnologia Rapid Trigger, o que acaba sendo simplesmente aí, né, maravilhoso, assim, pra jogos competitivos, bem responsível, muito bom pra jogar Valorant, por exemplo. Eu ainda vou testar as outras versões, mas do que eu vi, cara, de fato, a mais interessante é essa. Principalmente se você pretende fazer algumas alterações, algumas melhorias, e vai ser isso que eu vou fazer hoje aqui. E no caso, eu vou precisar aqui de algumas coisinhas para fazer essa tunagem, como de costume. Uma fita crepe, daquela mais larguinha, tesoura para cortar as coisas. Provavelmente vou usar também papel toalha. Vou fazer um teste usando algodão para uma coisinha que eu quero fazer. Isso daqui, que é uma fita microporosa, você encontra em farmácia. E também vou usar isso daqui, que é um adubo de fábrica que você encontra na Shopee e no Mercado Livre. É bem barato, coisa assim de R$30. Eu vou usar mais para os estabilizadores. Adivinha só, teclas plugins PBT. E aqui, a cereja do bolo. Senhoras e senhores, lhes apresento todo o poderoso Gateron Jade magnético. Esse daqui é o preferido, assim, de muita gente para colocar no Ultim 60HE, por exemplo. E aí eu vou testar ele no Magi e também no Mu 68 para ver se funciona. Eu acho que vai funcionar. Tomara que funcione, né? Senão, ferrou. O Gateron Jade é um switch magnético bastante conhecido aí na comunidade. Muita gente considera o melhor ou um dos melhores. Só que esse melhor pode ser relativo também, né? Porque também vai muito de gosto de cada um. Então, o que pode ser melhor para um não pode ser melhor para outro. Mas o fato é que esse switch magnético é um switch que a Gateron procurou caprichar um pouquinho a mais ali. O que ele tem de diferente assim? Bom, vai ter um sonzinho mais agradável. Abrindo aqui, vai possuir ali uma pré-lubagem de fábrica mais concentrada nas laterais, aqui da cabecinha do switch, né? E aqui no trilho também, ó, na descida, tem um pouquinho de lubagem também, ó. E aqui embaixo também ele é fechado, ó, que ajuda na acústica. E além dessa sensação mais agradável de simplesmente apertar o switch, o outro principal benefício do Jade é o fato que ele vai ter o stem com menos wobble, né? Vai ser mais estável, sem balançar tanto. Então, se eu comparar, que já vem aqui no Magi Lion, balança um pouquinho. Cara, eu vou te falar que esse de fábrica do Magi Lion oferece uma boa estabilidade, mas no Gateron é mais estável ainda. E para teclado magnético, quanto mais estável, é melhor, é mais preciso e tem menos chance de dar algum tipo de erro. E o ponto negativo desse switch vai ser o precito. Eu peguei 50 peças e saiu por 270 ali com os impostos e cupom também. Minha recomendação, cara, tenta pegar só 20 peças ou 30 para colocar só nas letras. Ou se bobear, pega só 10 peças para colocar nas teclas principais que você usa para jogar. Importante também, pega a versão mais atual, que é o Gateron Jade Pro, e tá até mais barato. É uma versão melhorada da versão Jade. Quando eu comprei, eu não tinha visto. Eu tô pensando em pegar ele para colocar no Mu. Vou ver. Mas se você tá querendo o melhor do melhor switch magnético, aparentemente o TTC Magneto tá sendo considerado hoje meio que o melhor switch magnético. Só que ele também vai ser um pouquinho mais caro, pra vocês terem ideia, olha só, 70 peças, 342. Eu pegaria no máximo 35 peças. Basicamente aí, cara, o pessoal da China, no benchmark dos chineses, eles estão considerando esses switches aí da TTC como os melhores lá, tá? Só que bem importante, eu não sei dizer se o TTC Magneto vai ser compatível com um Mu ou com o Magi Lion. Eu ainda vou testar. E o motivo pelo qual eu vou colocar as teclinhas plugins é porque eu acho mais bonito e porque também, cara, o RGB desse teclado é difícil de você enxergar, tá vendo? Porque a iluminação não passa pelos caracteres. Tem uma pegada mais discreta. Muito bem, vamos então começar aí o processo aqui de transformação desse teclado.
E aqui está o resultado final. Cara, eu gostei do resultado, só que, assim, eu não senti que eu consegui fazer tanta diferença. Eu procurei colocar o switch já com a lubagem de fábrica, pra ver como é que iria ficar em relação aos de fábrica que vem com o Mad Lion. A iluminação em RGB deu uma diferença bem notável. O RGB desse teclado, ele tem a luzinha, mas ele tem a luzinha virada pro sul. Sobre a digitação, deu pra sentir uma diferença boa aqui, tá? Tá melhor, tá um pouco melhor. Esse switch Gateron Jade aí, eu achei que sim, ele é mais agradável em relação aos que vêm de fábrica. Cara, eu diria que dos switches magnéticos que eu testei, que não foi tanto assim, mas se eu fosse ter que dizer, eu acho que sim. Os Gateron Jade são os mais agradáveis. Eu até esqueci de mencionar, mas ele é um switch leve, tá? Exige 30 gramas pra apertar, então a descida dele é bem macinha. A acústica é boa, só que aquela coisa, vai variar bastante a acústica de acordo com o teclado e as modificações que você faz. Porque qualquer coisinha, cara, em teclado assim, altera demais ali a acústica do teclado. Dessa vez eu coloquei algodão aqui no Foam Mode. Eu queria fazer um teste. Aí eu coloquei junto com a espuminha de porão que ele vinha, que eu gosto bastante também. Meio que fiz uma combinação ali. Confesso que me arrependi um pouco, porque eu senti que eu exagerei um pouquinho no algodão, deveria ter colocado um pouquinho menos, porque quando eu fui colocar, né, a PCB ali, junto com a plate, eu senti que eu forcei um pouquinho, sabe, pra encaixar. Mas deu pra encaixar, né? E se por acaso, se alguém também for fazer as modificações no teclado, toma muito cuidado ao manusear a PCB, tá? Pra evitar de dar algum problema. O resultado aqui nos estabilizadores, eu gostei também. Eu achei que o Enter ficou com um som agradável, o Backspace também, o Shift também, ficou com aquela pegada bem toquezinha, melhor do que antes. Só que na barra de espaço, eu senti que eu não consegui melhorar tanto, cara. Tá com um sonzinho assim que não me agradou tanto. Então aqui, cara, provavelmente eu teria que usar uma lubrificação diferente, ou até mesmo, quem sabe, colocar outro estabilizador aqui, não sei. Eu acho que também, em vez de ter usado essa fita, eu poderia ter usado, acho que, band-aid pra fazer esse mod aqui, que você coloca, tipo, uma fitinha nessa parte para deixar o estabilizador mais estável, sabe? Mais, tipo, mais fixado ali. É um pouco melhor. Band-aid geralmente faz esse trabalho melhor do que em relação à fita microporosa. Coloquei apenas 2 camadas de tape mod e aqui estamos nesse resultado. Tá funcionando o teclado com os Gateros? Tá funcionando sim. Você vai ter que ir no software, vai lá em performance e aqui na aba de calibração. Tem que dar uma calibrada. Aí você tem que ir apertando todas as teclas até ficar tudo verde. E aqui na tecla espaço, ó, conforme eu vou apertando, ó, conforme eu vou descer na tecla, olha aí, ó, tá reconhecendo. E se eu ir soltando devagarinho, vai reconhecendo bem precisamente o tanto que eu vou soltando bem devagarzinho. Aí se eu soltar tudo, aí sobe tudo ali. E se eu vir no Rapid Trigger, bom, primeiro, ponto de atuação normal, já ativando ali o Rapid Trigger, dá para deixar em 0.02 milímetros, já ativa a tecla. E tá reconhecendo, cara. Quase nada que eu aperto é dado o comando que a tecla foi acionada. Eu vou testar aqui no Mu. Acredito eu que também vai funcionar. Vou colocar na letra J. Eu tô aqui no software do Mu, na aba magnético, vou redefinir as teclas, também, né, clicar para iniciar a calibração. O J, eu vou apertar aqui o J, que tá com o Gateron Jade, e ali, ó, parece que tá reconhecendo, tá vendo, ó? Como é que tá bem sensível. Deixei no 02, então, novamente, quase nada que eu aperto é dado ali o comando, tá sendo ativado. E, cara, tá reconhecendo também. Então parece que funciona também aqui no Mu, o Gateron Jade. Essas teclas plugins, eu gosto bastante delas, só que elas não têm uma qualidade tão alta assim não, tá, pessoal? Então se você investir um pouco mais e pegar umas teclas em PBT de mais qualidade, também vai interferir na acústica do teclado. Cara, igual eu falei, qualquer coisinha que você muda no teclado interfere bastante na acústica. E tem muitas teclas em PBT que tem uma espessura melhor ali, né, tem um material melhor, costuma também, né, dar um diferencial ali na experiência de digitação em termos de acústica, né? Mas sim, cara, pelo preço dessas daqui, vale muito a pena, porque ela fica boa, tá bem longe de ser ruim. E no mais, pessoal, esse daqui foi o resultado que eu cheguei. Deu ali uma pequena diferença, mais por causa dos switches, claro. E claro que também daria sim, fácil para deixar melhor, mas aí eu teria que investir um pouco mais em tempo e também ter um lube de melhor qualidade. Aí eu teria que fazer a minha própria lube nos switches, teria que também talvez trocar os estabilizadores para chegar a um resultado melhor. Eu acho que ele de fábrica não é ruim, porém, para quem é mais exigente, é fácil de melhorar aqui, mesmo fazendo poucas mudanças como eu fiz agora.
hora. E fiquei feliz que o Gateron Jade até que foi compatível com a PCB dele. Futuramente, como eu disse no início, eu pretendo trazer o Gateron Jade Pro, a versão Pro, que tem a molinha mais longa. Parece que também eles melhoraram um pouco mais o som. Possivelmente pode ter uma lubagem até melhor de fábrica, vou ver ainda. E vou trazer também o TTC Magneto aí, pra poder testar. E muito em breve aí eu vou comparar, assim, esse teclado com a versão mais cara que tem dele, né? Como eu falei no início, eu acho que a versão mais interessante é essa daqui, a Flagship, porque todas as versões oferecem o 2.02mm no Rapid Trigger após a atualização do firmware. E eu só pegaria a versão mais cara, talvez, ali pra ter aquelas teclas de melhor qualidade, ter aquele visual novo, além de que parece, né, que o switch lá é melhor em relação aos de fábrica desse teclado. Porém, como eu falei também, né, se você pretende fazer modificações no teclado, compensa mais pegar a versão Flagship. Eu ainda não cheguei a testar tanto o teclado com os Gateron Jade, mas do que eu testei jogando um pouquinho ali, estava respondendo bem, igualmente com os switches de fábrica, e deixando ali no 0.02mm, estava reconhecendo fácil, tá? Não notei nada de errado, não. No mais, fica mais uma vez a minha recomendação aqui do Magilion como sendo uma opção assim excepcional, sem gastar tanto para quem quer, né, testar os teclados magnéticos. Eu acho que ele vale muito mais a pena do que aquele teclado aí Yaesu, que foi o mais barato magnético que eu testei. Tem o Raven 68 também, que é um pouco mais caro. Basicamente os dois têm o mesmo desempenho e por aqui ser mais barato, para mim, eu vejo sendo mais interessante aí como tendo um custo-benefício melhor para quem quer gastar mais barato. Vou ficando por aqui, valeu e até o próximo. Falou!